Instantes, as principais novidades do mundo do R&B e suas vertentes. Charme Black Music. The New Art City, para todo o planeta. Telmo Gomes, sejam todos bem-vindos. Muito boa tarde, meus queridos amigos. Começando mais um Charme Black Music. Se não tiver insistência, se não tiver paz no coração, nada funciona. Aquelas coisas, né? Tecnológicas que acontecem. Mais uma vez, muitíssimo obrigado a cada um de vocês que estão sempre aí aos domingos, 2 horas, horário Brasília, pelo Facebook, pelo YouTube e também pela nossa rádio bighits.com.br. Se você tiver oportunidade, vai lá, www.bighits.com.br. Essas coisinhas assim tocam lá. Mais uma vez, agradecer profundamente a cada um de vocês aí que estão chegando. Se vocês tiverem a oportunidade e se puder ir compartilhando, porque semana passada eu fiz uma quantidade de compartilhamentos e não apareceu, o Facebook não notificou.
E se você tiver a oportunidade, você que está chegando aí, ó, os amigos que estão chegando aí no YouTube, compartilha, tá? Pessoal que está chegando aí no Facebook, pelo amor de Deus, compartilha. Mostra para essa plataforma que esse conteúdo aqui é bom, tá? Vamos fazer com que esse domingo seja extenso, né? Por muitos e muitos tempos de nossas vidas, né? Agradecer também aí aos amigos que têm as suas programações. Se vocês puderem ir lá, checa lá as programações. É um trabalho muito grande por trás disso tudo aqui. Vocês não pensem que é só ligar a aparelhagem e botar música, não. É uma coisa assim que requer muitas horas, muitos ingredientes para chegarmos, para entregar para vocês aí carinho, amor, profissionalismo, tá? Então, se vocês puderem, já vai compartilhando aí. Não lhe custa nada. É só você ir ali no YouTube e dar um joinha, você não vai pagar. E se você se inscrever, você vai estar mostrando para essa plataforma que é bom, o conteúdo é bom. Então ela vai indicar para mais pessoas, tá bom? Vamos ver quem está chegando aqui com a gente. A Sueli. Su, muitíssimo obrigado, como sempre aí, né, Su? Muitíssimo obrigado sempre, Su. Sueli Oliveira. Lúcio André, meu amado. Edson Mairic. Gostou do corte, né, Edson? Paulo da Silva, meu querido. Paulo aí é cadeira, né? Cativa. Graça Soares, minha amada. Sua champanhe já está reservada, juntamente com a Rosiane Oliveira. Champanhe da Graça Soares e Rosiane Oliveira, tem lá o nomezinho dela. Pode servir, tá? Fabião Oliveira, esse aí é o monstro, né? É o monstro da Big Hits. Checa a programação desse cara, minha gente. Felipe Santos, meu amado, boa tarde. José Jorge Freitas, muitíssimo obrigado sempre. Na paz, né, querido? Muitíssimo obrigado aí pelo seu compartilhamento. Rosiana, eu já vi aqui que você compartilhou. Felipe Santos, boa tarde. Batom, meu amado, eu te adoro, Batom. Muito boa tarde. Obrigado aí, Su, sempre aí, tá? Robson Vilar, meu amado, saudade de você, Robson. Tá, vamos ver quem tá aqui no YouTube. Rapaz, o YouTube, William Pinheiro, Zoom, desce a champanhe pro meu amado irmão. Dom, aqui você sabe, né, Dom, você que manda. Muitíssimo obrigado sempre aí. Dom Camisaria, senhoras e senhores. Moniquinha Pereira já sabe, né, champanhe direto lá, hein, por favor. Guará DJ tá lá na casa dele, lá tomando aguinha de coco, TV lá. Toda parte da parede é a TV dele lá assistindo a gente. Tá produzindo muito Guará, né? Quem mais tá aqui com a gente no YouTube? O Fabrício! Ah, meu amado! Fabrício Dias Session. Já falei pra vocês desse cara, né? Se vocês tiverem oportunidade, uma live é imprescindível. Todos os domingos, café. Café Session, né? Rapaz, esse cara, ele tem uma qualidade a live dele. Se vocês puderem checar e quiserem aprender com esse cara, vai lá. DJ Fabrício Dias, tá? Paulo Silva, meu amado, vai ganhar outra champanhe, porque também tá no YouTube, né? A Graça Soares também. Rapaz, quem tiver nas duas plataformas vai ganhar duas champanhes. Antônio Jair, boa tarde, meu querido. Edson Eloy. Rosiana Silva, minha querida, boa tarde. Leco. Flaviano de Souza, tá aqui. Oh, obrigado a você, mestre a você, viu, meu amado? Vamos começar a nossa brincadeira. Café com House, tá louco? Eu acordo de manhã, é uma briga, né? Porque é cada aparelho numa live de um amigo. Vamos começar a nossa brincadeirinha. André Moreira, boa tarde. Muito boa tarde. Olha aí, ó, eu tô falando aí dos amigos, DJ Almir Reis. Se vocês te mostra você, Almir. Ó, o Maurício Medeiro é outro aí. Gente, só tem gente bacana. Se vocês puderem seguir os nossos amigos, tá? Eu ficaria muito agradecido, tá? Alexandre Maciel, meu... Ih, rapaz, olha isso aqui, Corello. Tá vendo que tá batendo? Por você, viu, meu irmão? Aqui tem a tua alma, viu, Corello? Essa turntable aqui e a outra ali tem a tua alma. Você lembra, né?
as aulinhas aqui que você me deu, né? Te amo, Corello. Senhoras e senhores, Corello DJ. Falar o que desse monstro, né? Marco Aurélio Ferreira. Te esperando de novo aqui, viu, Corello? Vamos começar a nossa brincadeira que tem, como diz o nosso amado rubro-negro, né? Flazueiro, tem um caminhão de músicas novas. Hein? Carlos Ramos, boa tarde, meu querido. Antônio Jair também tá no Face. José Jorge Freitas, muitíssimo obrigado pela presença. It's even better than my heart imagined it. What if it's just a slight? And if it don't fall apart? But what if it gets real big? And what if there is no stopping it? And what if I just believe? And what if I choose to see what's ahead of me? And what if my faith don't fail? And what if I do prevail? And what if it all goes well? And what if this is my time to hold my light and shine? Work out, what if I can't do it, what if I fail, and what if everything I thought I was needing don't even want me, what if it's stale, and what if I get nervous, if I don't deserve this, what if I'm
not strong if I heard it wrong. And what if I need you, but you never come through? And I am forever alone. As every possible negative goes through my mind, it's stopping me from believing what I know is mine. Oh, if I could get me out my way, I think I'll be fine. Minha amada Adriana Gomes, muitíssimo obrigado aí pela presença. Rio Verde, Goiás, sempre na nossa casa. Minha amada Ana Cristina Vitalino Mendes, muitíssimo obrigado, viu, Ana? Um beijo enorme aí pra sua família. Alê Soriano, boa tarde. Saudade de você, Alê. Você sumiu e largou, Alê. Rose Rodrigues, minha amada, muitíssimo obrigado pela presença. Champanhe da Rose, por favor. Neguinho pira aí com os japoneses. Whatever comes first, yeah. To know what it
Ô Maurício, aí você me mata do coração. Ó, daqui a pouco vai ter uma festança lá na praça do Bilac. O Maurício, o DJ Cláudio e o Fernandinho, DJ, DJ Robson. Ih, rapaz, prepara aí que vai ser festa total. Carlos Pinheiro, boa tarde, meu querido. Carlos Quintino, é o Mickey, né? O Mickey Mouse, DJ, que toca pra carvalho esse cara, hein? Pô, manda assim, Alê. Dudu Mix? Dudu Souza? Champanhe lá na mesa do casal. Será que o Dudu gosta dessas coisinhas? Wagner Bianchini, boa tarde, meu amado. Urban Black? Tirar o chapéu pra esses caras, hein? Boa tarde, Rosângela Nana, nossa maior gestora aí da Big Hits. Muitíssimo obrigado, Rosângela. Vale, minha querida. Champanhe dela já vai ser servida? Muito obrigado. Ilha do Governador. Oh, saudade. Ó, a Moniquinha tá me abanando aqui porque a champanhe dela... Não, a terceira. Ali é minha filha. Já começou a festa. Todo mundo vai pro camarote da Mônica. Meu amado, boa tarde, meu querido. Joseph DJ, Festa Charme, boa tarde. Ô, Brasília, nossa casa. Monterre, esse nome aí é famoso, hein? Produz muito esse brabo, hein? We'll be right back.
wanna see you bitches get the fuck out my way. So pessimistic on the first line. What you think I would say? I'm not a nice guy, I'm not a story saver. Cause I disrupt the lives of others and I can contemplate it. I've been too fucking busy, yeah, way too fucking angry. Sempre trazendo aquelas coisinhas, né? Já deu pra ligar o Shazam? Só avisando que tem uma nova versão, hein? Minha amada flamenguista do coração, Zuleide Mota. Te amo, Zu. Muitíssimo obrigado aí pela presença. Olha aí, a Galáctica chegou, hein? Luciana Bianchini. É, festa direto lá no camarote dela. DJ Batata da Ilha do Governador. Rapaz, essa Ilha do Governador é maravilhosa. Luiz Felipe, boa tarde, meu querido. Milhas é ó presente aí, coisa linda. My emotions up, a wine glass on the table. Then I drink it till I'm numb and I decipher dash it later. Then I smoke until I pass out, since the porch is in my nature. Since the torch is in my favor, as the water earth creator, I'm sick of my own behavior. So I contemplate your laser on the 8th floor elevator. Stop, stop, cause I've never been a traitor. So the FBI can save ya. It's a narcissistic girl that turned the bars up from a neighbor. Listen, listen, yo, don't contact me. I'll throw my phone away and tell Apple that you did it, baby. I'm so through with it. Now they want my heart back. I said, Kevin, who are you kidding? You think your money swept the place, but babe, my flow done it. I don't care. I hire gunmen for the nobodies. Cause y'all got info. I want in on like the old cousins. And as I see you live your life, I know this low budget. I never flex, but remotely, I got the gold button. I make your jewelry so icy. Rain a storm on the snow and get my bowl cut as loose as cause I gold button. I make your jewelry so icy. Rain a storm on the snow. Minha amada Vera Augusta chegou e, por favor, champanhe direto lá no camarote dela. É, tem muita gente que vai chegar no camarote da Vera. Muitíssimo obrigado, Vera. DJ Chaves, Mac, muitíssimo obrigado, querido. Renato José Lima, muitíssimo obrigado aí, viu, meu amado, pelo seu compartilhamento. Tô vendo aqui, hein? Rocha Silvestre, Cristiano, boa tarde. Lucas! What's up, Lucas? Lucas Neiva, senhoras e senhores. Alexandre, Alexandre, boa tarde, querido. Úrsula Soares, senhoras e senhores. Muitíssimo obrigado, Úrsula. Edson Israel, tá nos assistindo, é isso? Champanhe aí pra quem tá nos assistindo. Por favor, ela é exigente, hein? Tem que estar bem gelada. Canal Túnel do Charme, é isso? É aquele cara que é o rei dos reis, dos edits, das stands. Will J chegou? Só avisa ele que a gente só serve champanhe. Dá? Ronaldo Delane Gomes, meu amado, boa tarde. Fala comigo, Dom.
Tá ouro fino? Tá ouro fino? Nem gostamos disso, é ótimo. Olha aí, ó, outro monstro aí, ó, Toya Carvalho, guarda esse nome. Vera Oliveira, não esquece da champanhe da Vera, hein, por favor. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Rara aparência, hein. Leandro Cerqueira, hein. Bahia, quando vem, vem pesado, DJ. Ó, o Lucas Neiva também tá no YouTube, vai ganhar outra champanhe. Sempre, né, Dom? A gente vai lá e pega as coisinhas, né?
R&B é vida, né, Titi? Essa frase aí é do nosso amado. Jamie 007, chegou? Limousine 14? Com a Mariana? Rapaz, o camarote dele está separado ali. É, aqui é faixa. Olha o céu disso aí, ó. Quando aparece céu é que o Marcelinho Mago tá aí. Titi! Você gosta, né, Renato José Lima? Você gosta dessas coisas, né? Ó, o William Santos acabou de chegar, hein? Mais conhecido como Paulista. Edina Cristina tá nos assistindo, hein? Eu nem vou perguntar se o Zoom gosta e o Dom Camisaria, né? DJ Zenone, muitíssimo obrigado, viu, meu amado, pela sua presença. Leia Schneid, muitíssimo obrigado pela presença. A champanhe da Leia, por favor. A Rosângela é outra que tá abanando, dizendo que a champanhe não tá chegando no camarote dela. Não, a terceira. Oh, o Antônio Carlos Souza tá dando uma boa tarde pra todos. Thank you.
aí já tem endereço certo, né? Som. Only you can make my world go back. Say you love me, then you take it back. Say it again, say it again. You want my forgiveness, so say it again. You're my thunder of my darkest night. You just can't go back and make it right. 'Cause it's too late. Boa tarde. Um show como sempre a você. Muitíssimo obrigado aí, viu, Ale, pelo seu compartilhamento. Sucesso pra você também, Marcos. Muitíssimo obrigado sempre aí, meu queridão. Antônio Carlos Souza, obrigado aí pela presença. Ó, a Edina já tá dizendo que a champanhe não chegou lá. Não? Agora, por favor, tá chegando aí, Edina. Can do that. My heart was open wide. I could feel it breaking deep inside. Soninha, é isso? Soninha é rara aparência, então ó, não deixa faltar champanhe no camarote dela. Muitíssimo obrigado, Soninha. A casa é sua, viu? Rubens Toledo Filho, meu amado. Saudade de você, Rubinho. Muitíssimo obrigado. Na mesa 7, por favor, pode servir. Rapaz, olha quem tá aí, ó. Antônio Toninho. Não deixa faltar champanhe lá, hein? É, o bailinho de sexta-feira. Aquele pessoal lá do Catatal. É, o pessoal exigente. Vocês estão preparados para falar sobre essas próximas três músicas? Ó, fui avisado que a Marluce Vieira chegou, hein? Agora a festa tá pronta. Rita Silveira, boa tarde, minha amada. Ó, o Alexandre Pereira tá nos assistindo, hein? Ricardo Inácio, é isso? Only Music?
A melhor loja do Brasil, é isso? Only Music, 7 de setembro. Ricardo, Gelo, Alexandre, turma toda. Não tem pra ninguém. Te amo, meu irmão. O Ahá também chegou. Rapaz, agora a festa tá feita. Eliane Bessa, senhoras e senhores. A música do Sweet Williams. Pega. Música.
de novidades. Olha a concepção dos caras. Ganhamos ontem. DJ Raiz, Rio de Janeiro, muito obrigado pela presença, meu querido. A champanhe do Will já foi servida? Não, a quarta. Por favor, pode, ali é casa, faixa. Baby, baby.
just don't wanna forget. I wanna forgive. For it was just a moment. Oi? Alguém falou alguma coisa? Thank you for lessons I've learned. Now I'm living in this moment. Couldn't you see the pain you passed to me? We're supposed to be a family. Why can't you see how this is supposed to be? I don't wanna forget. I wanna forgive. For it was just a moment. I wanna thank you for lessons I've learned. Now I'm living in this moment. Couldn't forget those words you said to me. We shed blood, but you don't care about me. Why can't we share the hurt and learn to love again? Boa tarde, Salma Santana. Seja bem-vindo. For it was just a moment. I wanna thank you. Você gosta, né, Dom? Essas coisinhas assim você gosta, né, Titi? Surpreende, né? Muitíssimo obrigado pela presença, Alencar Gonçalves. A casa é sua, viu? Antônio Carlos Souza, tá curtindo? Champanhe chegou aí? Eu tô vendo que o pessoal do Face aqui não está compartilhando. Se puder, faz essa gentileza aí, por favor. Minha amada Cleide Ferreira, muitíssimo obrigado, Cleide. A casa é sua, a champanhe da Cleide vai ser servida? Ah, obrigado. I got my crumbs and you never catch me slipping. I be in my own lane, going at my own pace. Nigga, we in no race. No, you can say what you want to, but I'ma still do what I choose. Taking advice is a move, alright. A Moniquinha acabou de falar aí, ó. É, você não me chama de garimpeiro, então eu tenho que superar, Titi. Don't lose.
Oliveira. Boa tarde, meu querido. Seja bem-vindo. Mais uma vez, eu me chamo Telmo Gomes e estou sempre aqui aos domingos, 2 horas, horário Brasília, pelo Facebook, pelo YouTube e também pela nossa rádio bighits.com.br. Se você tiver a oportunidade de tio e titia, eu tenho a certeza absoluta, vocês não irão se arrepender, porque a grade de programação é algo de deixar qualquer um estupefato. Castelinho, Forquil, Carlinhos Espanha, esse Carlinhos Espanha apronta no sábado, né? Só filé. Quem mais? Valdeci, Branquelo, Marília, Da Pesada, Catatal, gente, Fabian, Monterre, é uma programação melhor que a outra. Se você tiver a oportunidade, tá na Big Hits, tá na boa. Eu queria apresentar aqui para vocês um meu amigo me mandou uma mensagem me pedindo, né, para me mostrar. Ele tinha dúvida se tinha isso em vinil, e eu havia falado para ele que tem vinil e eu tenho. Eu vou mostrar aqui para vocês, e se vocês tiverem interesse em adquirir disco de vinil, tem o link aí da minha loja Queens.vinil. Vai lá no Discog Queens.vinil. Eu vou mostrar aqui umas coisas para vocês. Primeiramente, esse aqui, olha. Esse disco aqui é um álbum duplo, tá? Tá aqui, ó, um álbum duplo. É um disco maravilhoso. Café de Soul Dance Floor. Se você tiver a oportunidade, são dois discos. Tá? São dois discos e só tem coisa aqui diferente. São 25 únicas cópias. Tem 25 únicas cópias, tá? Se você tiver interesse, vai lá. Queens.vinil. Somente 25 cópias. É um disco raríssimo, duplo e só tem coisa diferenciada. Café de Soul. Disco aqui muito comentado aí, que o meu amigo me pediu para mostrar, é esse aqui, ó, Toshido, ok, como vocês quiserem. Esse aqui é o número 2, como vocês estão vendo aí. Esse é o número 1. E esse é o número 3. Lacrado, tá? Se você tiver a oportunidade, vai lá, Queens.vinil. E um outro disco também muito comentado aí é esse aqui, ó. O recente LP do Portrait, tá? Tem muitas coisas aqui interessantíssimas, tá? É o novo disco do Portrait. E óbvio, né? Isso aqui é uma das raridades que a gente não pode deixar de mostrar e explicar para vocês. Isso aqui é uma versão do Rainforest, tá? É uma versão instrumental
que tem a versão dub, o dub e o remix, tá? Esse disco aqui é do California Jones, é uma versão do Rainforester. É um disco raríssimo, lacrado, ainda tem algumas cópias. Esse disco aqui foi indicação do meu amado irmão, que tá aí na live, o Gelo e o Ricardo, tá? Na verdade, o Ricardo me deu de presente isso aqui, uma grande história. E esse disco aqui, olha, ele tá lacrado, tá? É um disco raríssimo. E para quem gosta do Soul Togetherness, esse aqui é o 2018 e o 2019, tá? Também tem muitas coisas assim interessantíssimas para você que quer tocar aí umas coisas diferenciadas, tá? Queens.vinil, tá? E caso você não ache no Queens.vinil, você pode ir lá na Only Music, que eu tenho certeza que se o Ricardo não tiver lá, ele traz para você, tá bom? Se vocês tiverem a oportunidade, é um filezinho melhor que o outro. Paulo Santos, boa tarde, meu amado. Itaquera, nossa casa. Carlos Leite, boa tarde, meu querido. Carapicuíba, nossa live chegando a lugares inimagináveis. Isabel Cortez, minha amada, boa tarde. Ó, quem se interessa aí, o site tá lá no YouTube, ó. A Rosângela tá colocando aí o link, tá? E tem o Linktree aí de todas as minhas plataformas, todas as minhas mídias sociais. Se você tiver interesse, queens.vinil. Eliane Pereira, minha amada, Jaraguá do Sul é minha casa. Fiz muito hiking aí. Ó, o Ronaldo Pereira tá no Facebook, hein? Não esquece a champanhe dele.
Boa tarde, meu titio Ronaldo Pereira. Desce a champanhe lá pra ele. Cantando aqui, hein? Fala comigo, ahá.
it if you ain't on my team. I guess you ain't gon' be shit. I make moves, I don't lose. Got it, I'ma keep it. Can't get in the club with that thing, I'ma sneak it. Look like $1 million, but behind y'all weekend. Fuck a couple ballers, I ain't thinking about. Isso é charme black music, titia. Till I snatch her up, she won't leave with a weave in. Nigga, cause we gon' get it poppin' or what? You be talking hella shit, but I be backing it up. Left cheek, right cheek, titties racking it up. If it ain't nothing going down, then we packing it up. Ronaldo Delani Gomes não chegou. Não, a terceira. Ele tá indo lá no camarote do Will. Não, ele tem um camarote dele. Por favor. Oh, I see how it is. This superstar. We get it. Hey, I was just making sure you knew. André Moreira, meu amado. Boa tarde, meu querido. Seja bem-vindo. Rosângela Lacorte, boa tarde, minha amada. Sua champanhe já vai ser servida. Alencar Gonçalves, abaixa o som aí que a vizinhança vai gritar aí. Fresh.
agora vocês entenderam quando eu digo que os bons tempos estão voltando? All of this time I've been trying hard to move on. O Monterre pira. Oh, but each time we fight, I don't know who's right or wrong. I've been searching all around, but there's not able to give me love like you do. I guess I'll keep my cards here on the table, right here with you. 'Cause when you go back twice, 'cause the feeling's nice. Ô Gilvan, não aumenta muito o som não, senão a vizinhança briga, hein? Gilvan Dias, meu amado, muitíssimo obrigado pela presença. Você gosta de coisa boa, meu filho. Eu não tô ligado, Monterre. Tô ligado, Titi. Tô ligado em você, Monterre. Ó, oh, minha amada Priscila Veloso chegou e eu quero a champanhe dela geladíssima. Seja bem-vindo, minha amada. Ó, o Robert Costa acabou de chegar, hein? Champanhe lá pra esse cara, hein? Big Hits, tá na boa.
Obrigada, Vânia Cristina acabou de chegar, hein? Isso tudo aí é pra vocês, viu, Moniquinha? Também depois de ontem, né? Eles nem apareceram hoje por aqui. Pela presença. Mas agora é outra época, né? 2024. Titi, o Tite. É, Titi, segura aí.
parada aí, que o camarote aí perto do Will, provavelmente foi ele, hein? Ferrugem, meu amado. Ferrugem chegou, vai ganhar champanhe, sim senhor. Tem razão, Ronaldo Pereira. Assim todos piram. Agora você ganhou meu coração, Márcio Monteiro. Titi! Ó, a Vera Oliveira já tirou os sapatos, hein? Então... a festa vai começar agora, hein? Ó, a Leia Schneider tá abanando aqui, que não ganhou a terceira champanhe. Aqui todo mundo ganha muita champanhe. Ó, o Tonhão Blackson acabou de chegar e eu quero a champanhe lá na mesa dele, por favor, hein? Mas isso aí é a nossa casa, diretamente do Complexo do Alemão, Rio de Janeiro, DJ Chaves Mac. Isso aí é coisa fina isso aí, meu irmão. Aí só tem gente fina. O Souza tá me abanando aqui, dizendo que a champanhe dele também não chegou. Ele teve que ir lá no camarote do Will. Música.
agora os antipiram. Olha aí, ó. Ele tarda, mas não falha. Nosso amado Fusão Black, hein? Chega atrasado, mas vai ganhar champanhe, né? Né? Ganha champanhe? Ganha. Os últimos 15 minutos mais pancada? Não, vamos abaixar o espírito aí. Aí o Carramos e Silva acabou de chegar, hein? O Marcos Cunha? Esse cara é brabo, hein? É, conhece muito de música. Falar em conhecer música, quem tá aí, ó? Marco Aurélio Discodense. Toca pra Carvalho. Edilson Eloy, boa tarde, meu amado. Lembra sim, lembra? Lembra um pouco. Isso aí, na verdade, é uma fusão dos anos 80 até 83. E geralmente os franceses é que produziam muito, chamado boogie. Agora
vamos aproveitar e acalmar o espírito aí, grudar o rostinho aí, né? Fusão Black que vai ficar doido com isso. Sim, Marco Aurélio. Meu amado. Tamo junto, queridão. Que é isso, titio, titia? I know you like it hot, cherry on the top. I know your favorite ways. Take a little bite, frosting on the side. You like the way it tastes. Don't you know that I wanna make you go sky? You make me feel so right. Swallow all my pain. Ó, a Mônica falou que já grudou o rostinho. It's all for you. Gente, não vou poder falar isso não, Betone. Zone. Good afternoon. Like a gift, I'll let you unwrap me. Lace and heels is how you undress me. I silhouettes and bite marks on your neck. Give me
check, drip and sweat, check in the bed. It gets so loud, we go out. You deserve it all. Cara, isso não pode existir. You know you can have me, babe. Don't you know that I concorda que é feita no céu? Wanna make you go sky high. You make me feel so right. Swallow all my pride. So tonight, you. Você curtiu Chá Black Music, o seu canal exclusivo de R&B, onde você confere as principais novidades da Black Music e ainda volta ao tempo com as clássicas do charme. Com as clássicas do charme. Charme Black Music, aos domingos a partir das 14 horas, horário de Brasília, New York City, 12. Apresentação e mixagem, Selmo Gomes. Mais uma vez, muitíssimo obrigado. Estarei sempre aqui aos domingos, 2 horas, horário Brasília, pelo Face, pelo YouTube e também pela nossa rádio bighits.com.br. Um beijo enorme no coração de cada um. Que o amor se espalhe no início de sua semana.